acompanhe um pouco das emoções aqui de Magic Kingdom, essa é Splash Mountain. É o brinquedo aqui de Magic Kingdom, na Flórida, nos Estados Unidos. Brinquedo que pode causar fortes emoções, principalmente deixar você molhado. Vamos ver se alguém desce aqui. Splash Mountain. Bem-vindo, um. Desceu. E agora vai chegar a nossa vez. A gente vai subir aqui. Aqui em Magic Kingdom, Splash Mountain. Uma descidinha básica, não molhou ninguém. Subindo, subindo, subida, final, e agora que vai! Resultado? Não molha, não molha. Não molha? Não molha, Eric. Não molha? Não molha. Olha a câmera no vigor. E agora? Quem é que vai enxugar essa câmera? Gente, é isso aí. Agora a gente vai ser forçado a dar uma paradinha pra enxugar a câmera e enxugar a gente também. E partir para novos brinquedos, novas atrações, fortes emoções. Aqui em Walt Disney, na Flórida, nos Estados Unidos.